Encontro imediato caso Janiel data, 02 de novembro de 2008 localização, Córrego do Salgado, distante aproximadamente 25 km de Itarema no Ceará, Brasil. O local que ocorreu o estranho contato é uma zona rural completamente desabitada onde nas imediações existem apenas três casas onde moram filhos, genros e netos do agricultor Nelson Ribeiro. Janiel, que na época tinha 6 anos acompanhado do irmão Gilmário, e o primo, José Felipe, viram uma luz no céu que depois de um tempo se aproximou das crianças e foi notado pelos três que sentiram um vento forte. Janiel caiu no chão enquanto os outros dois subiram em uma pequena árvore, um cajueiro. Foi quando dois humanoides saíram de dentro do objeto e andaram na direção de Janiel e o seguraram pelo braço e com um instrumento semelhante a um canivete fizeram uma incisão profunda em sua axila direita. Foi levantada a possibilidade que os seres tivessem retirado alguma glândula, uma vez que o ferimento foi feito numa parte do corpo onde há esse órgão ou simplesmente o interesse foi material genético. A descrição dos seres segundo Janiel é que eles tinham orelhas pontudas e garras extremamente afiadas e quando seguravam seus braços o arranhou além de fazer a incisão no local, Janiel ficou paralisado, não esboçou reação e não sentiu dor.